Sempre trabalhei com criança. Mas sempre aquele serviço mais individual, né? Nunca cheguei a participar de uma instituição assim tão grandiosa. Mas acho, eu acredito que o esforço, todo esforço é válido. E hoje eu estou tendo essa oportunidade. Né? E quero agradecer o apoio de nossos irmãos, as lojas vizinhas que estão aqui presentes. E eu prometo a todos vocês que vou honrar esse cargo, o meu sangue, se possível for. Certo? E eu considero essa iniciação, essa sessão, como... Tinha até vontade de dizer isso, como justa e perfeita. Certo? A todos uma boa noite. Desde quando entrei nessa maçonaria, eu baquei a causa da PJ. Desde aí, venho trabalhando com esses meninos. E me sinto um menino entre eles também. Com muito orgulho, com 68 anos, mas isso aí é só matéria. Porque o espírito não envelhece. O espírito continua novo. Posso chegar a 100 anos, que é difícil, mas ele continua novo. E sempre orgulhoso de estar junto com todos meus apejotistas, meus sobrinhos. Orgulhoso de estar fazendo parte dessa família maçônica. Gente, isso aí é o futuro do Brasil. Vamos cuidar dessas crianças com amor, com carinho, com toda a dedicação. Porque a nossa esperança está nessas crianças, que é o futuro do nosso país. Eu só tenho a agradecer a todos, agradecer por estar presente aqui nesta sessão como preceptor e queria desejar ao irmão de Jorge e a todos os demais irmãos muitas felicidades, muita harmonia, muito amor e tudo mais de bom nesta loja. Nós, eu particularmente, como diretor da PJ, da região dos Cocais, também estou à disposição, meu irmão, para qualquer dúvida, qualquer esclarecimento lá no meu Oriente, da Coroatá. Satisfeito. Né, qual a importância desse evento hoje, dessa sessão para a maçonaria? Olha, é de grande importância essa fundação da PJ aqui, porque são várias sementes que estão sendo lançadas, né? E eu tenho aqui em São Domingos, e eu tenho certeza que essas boas sementes vão germinar e vão dar bons frutos, entendeu? Eu, particularmente, nós lá de Coroatá, estamos à disposição do pessoal aqui de São Domingos e demais lojas que pertencem à região dos Cocais para dar toda assistência e outras fundações que foram necessárias. A primeira aqui na região dos Cocais, a loja de São Domingos, né? Isso, a primeira. E nós também já fomos a Pedreiras fazer a nossa apresentação da PJ em Pedreiras. Está mais ou menos encaminhado já a Pedreiras, né? Para fundar o núcleo naquela região. Qual a importância dessa sessão para a comunidade de modo geral? Eu tive a oportunidade de já ser grande secretário para maçônico juvenil do estado do Maranhão. E é uma experiência que eu já tenho de muitas e longas datas. E tenho uma convicção e a certeza de que é o caminho e o grande trabalho feito pelas lojas maçônicas do estado. Ou seja, ela pega as crianças e busca envolvê-la e tirar envolver para em prol da sociedade e fazer o bem comum. Então a maçonaria tem um grande trabalho de tirar as crianças desse mundo que hoje nós vivemos de dificuldades e que
que hoje nós temos essa obrigação de convicção de que nós estamos fazendo um grande trabalho, não só para elas, como para a sociedade futura. Importante ressaltar que esse trabalho da maçonaria não é exclusivo somente aos filhos de maçons, é para a comunidade geral, né? Exatamente. Esse é o propósito nosso, é trabalhar em prol da sociedade. Não sociedade só no sentido maçônico, mas sociedade no sentido geral. A responsabilidade da maçonaria não é só com os maçons, é com a sociedade num sentido nacional, brasileiro e mundial. Ela é uma ordem maçônica mundial. Por isso, nós hoje, com a PJ, é um grande passo que São Domingos está dando com essa loja para que possa essa juventude, essas crianças, ter um futuro que nós desejamos para todos eles.